Hello everyone, in this video you are going to learn 50 European Portuguese words. Please don't forget to use the techniques that I taught you in my previous video. So, spaced repetition, build a puzzle in your brain, and mnemotechnic rules. Okay, let's start it, shall we? The YouTuber Polyglot. Hola. Hola. Please repeat after me. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Boa tarde. Boa tarde. Boa noite. Boa noite. If you think these words are pretty basic, you can do something more challenge. Try to write down the words while you are listening to me. So please use all your sense. This is the technique I wanted to show to you today. So write it the words down, listen to me, and you have here the translation. Try to understand me without the translations in your native language or English. I will also include the translation in other languages or the language I know. Okay, let's carry on, shall we? Ete. Ete já. Ete já. Ete logo. Ete logo. Até amanhã, até amanhã. Até a semana que vem. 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 Eu, tu, ele, ele, ela, ela, nós, nós, vós, eles. Elas. I am going to repeat one more time. Eu, tu, ele, ela, o senhor, a senhora, você, você, nós. Vós, eles, elas, os senhores, as senhoras, vocês, vocês. Sim, sim, não, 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 não. Talvez, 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 talvez. I am going to repeat some words and also some small short sentences because I use the space repetition technique. Your goal is not only learn these
words plus the short sentences, but also recall them when you need to use them in real life. Até, até, até logo, até logo, até já, até já, até amanhã, até amanhã, até a próxima, até a próxima, até a próxima, até a próxima, até a semana que vem, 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 até o mês que vem, até o mês que vem, até o mês que vem, até o ano que vem, até o ano que vem, segunda-feira, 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 terça-feira, terça-feira, quarta-feira, quarta-feira, quinta-feira, quinta-feira, sexta-feira, sexta-feira, sábado, sábado, domingo. The views are quite nice, aren't they? The last word, adeus, adeus, adeus. I hesitated a little bit. Yes, you can use both prepositions, a and para, in these short sentences. Até para a semana que vem. Até para o mês que vem. Até para o ano que vem. Or you can say até a semana que vem. Até o mês que vem. Até o ano que vem. No more repetitions. But in these short sentences, até amanhã, até a próxima, you can't use the preposition para. Antes de ontem, ontem, be clever and use the technique build a puzzle in your brain. Antes means before, and ontem means yesterday. Antes de ontem, the day before yesterday, ontem, yesterday, hoje, hoje, amanhã, amanhã, depois da manhã, depois da manhã, depois da manhã. Please learn the articles o, a, os, as, plus the nouns. O segundo, the plural is simple, os segundos. O minuto, os minutos, a hora, as horas, o dia, os dias, a noite, as noites, a semana, as semanas, o mês, os meses, o ano, os anos. Beijinhos, beijos.